fechar, então? Muito obrigado. Passar bem, camarada. Seth Bean! Ja, Seth Bean! Saiam do caminho! Glórias para as pernas do ataque! O galos, Evge! Innocent.
safareig. Seu la frente. High position, Gere. Esse vento. Tempestade de areia.
A grande esfinge. É menor do que eu esperava. Para achar a hiena, primeiro tenho que falar com Meret, o contato do Apolodoro. Ele é um comerciante aqui neste mercado. Vou! Bem-vindo ao Bazar do Mered, viajante. Então, o que achou? Tralhas? Então suma! Ah, ainda não terminei. Não tenho mais nada para mostrar. Mas tem muito para falar. Sobre a hiena. Ah, engraçado. Na verdade, esse aí é o artigo mais caro de todo o meu acervo. É engraçado. Pagamento adiantado. Você tem condições de fechar o negócio? Tome. Que preço absurdo. E o que você pode me dizer? Hiena. Não é o verdadeiro nome dela. Calma, calma. Foi só uma piada meio ruim. E onde eu a encontro? O nome dela é Kaliset. Um favor. Alguns clientes levaram meu cavalo após um desentendimento. Estão em uma pedreira ao sul daqui. Leve meus homens. Recupere meu cavalo. E te darei o que você quer. Ah, não entendo como você acabou conhecendo o Apolodoro. Você vai recuperar ele. Se o Apolodoro ainda quiser meus serviços. Os guardas são vigilantes aqui. Hum?
O quê? Vou te matar! Reportem! Não vai fugir de mim! É isso, é você! Te peguei! Engole essa agora! Você não vai escapar! Quê? Alguma coisa parece errada. Descansar em paz, pra...
Ei! Yabum ayet. Deve ser o cavalo de Mered. Ele se esqueceu de falar que os clientes eram bandidos. Você voltou! Olha só, quem diria? Você se esqueceu de me falar que eles eram bandidos. Ah, foi um lapso. Ah, ótimo. Mais forte que o meu. Pensei que tinha dito que era seu. Ah, sim, mas é claro que é. Você me ajudou muito, meu amigo. Então cumpra sua parte do acordo. Eu cumpro o que prometo. Mas preciso de mais um favor. Ah, cansei dos seus jogos. Tudo bem. A hiena mora em uma caverna, atrás dessas colinas. Dia e noite, ela ronda o deserto coletando sílica, preciosas lágrimas dos deuses. Sobre o que aconteceu com aqueles que interferiram, é melhor não falar. Se me mandarem mais uma viagem inútil, suas orelhas vão sentir mais do que minhas palavras. Prometo mil vezes. Não lucro nada ao desafiar você. Tente não morrer.
Quê? Ei, o quê? Uou, você devia ter ficado longe daqui. Aí está você. O quê? Tem um alvo claro!